Bom dia, Rosane Ferreira. Resolvi hoje, mexer com as plantas. Acabei agora, de replantar as plantas. Esse aqui, ó, é uma hortelã-pimenta. Tava muito grande os galhos, Aí eu resolvi replantá-la de novo. Quebrei os galhos todos, tirei, troquei o esterco, Coloquei terra nova, esterco. E vou deixar ela brotar de novo aqui, ó. Replantei ela. Aqui também, gente. Olha que bonito. A espada de São Jorge, Ó, Rosane Ferreira replantou também. Meu coqueirinho também, ó. Mudei ele, troquei de vaso. Olha que lindo, gente. Ó. Dá pra vocês verem de perto. Ó, o esterco dele, ó. Troquei todinho, ó. Tá aqui, ó. Tudo novinho. Tudo novo. Aqui eu achei bonito, Vou mostrar pra vocês aqui como é que eu mudei já as minhas plantas. Esse aqui também é o boldo, gente? Ó, replantei ele novamente, troquei, coloquei esterco novo, tá brotando de novo aqui. Aqui, ó, o meu aranto, ó. Troquei todinho a terra, esterco também. Como é que tá linda essa planta, Eles falam que é mãe de mil, aranto, Pra mil males, mil curas, assim diz, Então tô mostrando pra vocês aqui, ó. É ele aqui de novo, ó. Replantei em vários vasos, ó. Também tá aqui. Olha bem. Tudo plantadinho. A pimentinha também, ó. Dedo de moça. Replantei todinha. Tá aqui pra vocês verem, ó. Outra muda de aranto. Como é que é bonita, viu? Adoro planta, gente. Então, resolvi reformar as minhas plantas, trocar tudinho e colocar tudo novo. Olha que lindeza, ó. Olha que show de planta. Que é bom, gente, ter aranto em casa, tá? É bom pra você fazer, bater no liquidificador. Que legal. Você pode socar também a folha e fazer um sumo. É bom pra curar qualquer cicatriz, Ó, tudo novinho, ó. Minhas plantas estão todas em dias, ó. Tudo com esterco, tudo renovado, Então eu tô aqui pra vocês verem, Como é que ficou legal. Eu amei, tá? Amei mesmo. Tô deixando aqui um pouquinho pra vocês conhecerem aqui, ó. Que hoje eu trabalho na parte da tarde, pego do meio-dia, Na parte da manhã eu procuro mexer um pouquinho com as minhas plantas. Então tá tudo renovado. Tudo com esterco novo, terra nova. Tudo que estava antigo ali eu tirei e replantei novamente, Quer ver? Eu sou apaixonada mesmo, gente. Não tem como não mostrar para vocês. Esse vasinho aqui, ó, tá prontinho aqui, ó, para colocar uma mudinha nova. Que eu vou plantar também. Ó, tá aqui, ó. Para vocês verem. Tô aqui no meu terraço, Tô aqui lá em cima, ó. Ó, que paisagem bonita. O sol hoje tá radiante. Tá radiante a cidade. Pois é. Amigo lá trabalhando lá, ó. Lá embaixo. Fazendo lá uma obra. Olha o sol, como é que tá lindo. Amanheceu um sol bem bonito hoje. Hoje não tá frio, Resolvi aqui, como se diz, lavar roupa, gente? Olha o tanque como é que tá aqui, ó. A máquina tá lá no cantinho, não repare a bagunça. Mostrando um pouquinho aqui do meu terraço novamente para vocês conhecerem. Paisagem, ó. Eu amo de paixão quando eu subo aqui em cima para lavar roupa. Eu mostro lá aqui, ó, essa paisagem lá no alto. Olha bem, muito bonita. É isso aqui, ó. É um pouco de Rosane Ferreira, O dia a dia meu. Mostrando o meu dia a dia. Olha o céu, como é que tá lindo. Pois é. O povo trabalhando. Mostrando aí também que o povo trabalha, Ó. Olha bem. Cada um fazendo os, seus trabalhos cedo. E ó. Que visão pra mim, essa visão aqui, ó, essa daqui pra mim que fica.
Essa visão linda, maravilhosa. Minhas plantinhas, né, gente? Então, mudei tudinho. Coloquei tudo novinho nelas. É, apaixonadas por plantas. Eu deveria mudar o meu nome, né? Do meu cantinho. Mas vou deixar Rosane Ferreira mesmo. Mas sempre fui apaixonado por plantas. Fiquei, gente, 3 horas para poder colocar tudo, tudo novinho nelas. Esterco, tudo mais. Ó, aqui também, ó. Os vizinhos lá falando. O povo aqui grita um pouco mais alto, mas não tem problema, não. O povo tem mania de falar, gritar. Mas tá aqui para vocês verem. É, muito bonito. Olha aqui, ó. Muito lindo mesmo. Olha aqui meu terraço, ainda não terminei, tá? Ainda falta essa parte aqui, ó. Fiz essa parte todinha aqui. Falta essa parte todinha onde vai as plantas. Vou terminar aqui no final, ó. Aqui no finalzinho que eu vou fechar. Então ainda não deu, né? É, a grana tá curta, né? Mas eu quero tampar essa parte aqui também, que fica do lado vizinho, que eu moro na vila, né? Uma vila bem, bem apertadinha. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, essa vila lá, ó. A minha casa, ó. Quem? Minha casa tá aqui embaixo, essa vila estreitinha. Vai descendo lá, ó, ó. Faz aquela curva. Mais pra trás também tem mais casas, mas... minha casa fica no finalzinho aqui, ó. Olha bem, estreitinho como é que é, gente, ó. Tô aqui de cima aqui, ó. A tela tá atrapalhando um pouquinho, mas tô mostrando aí os cantos dos passarinhos. Que lindo, gente. É, então, ó, quando eu faço a live, a casa do vizinho, ó, essa casa de frente que eu tô mostrando aí, tem um cachorrinha. Ela late, late, ela já virou mascote, né, virou mascote da minha live, é isso aí que eu quero mostrar pra vocês um pouquinho mais do meu dia a dia, né, lá, ó, a roupa tá cheia, lá o tanque, ó, não repara não, tá, gente, ó, roupa de molho, ó, pra lavar, é, pra lavar mesmo. Então eu vou fechando aqui, ó, o meu vídeo aqui pra vocês verem, né, a minha cidade. Esse aqui é a parte do bairro onde eu moro, tá? Minha cidade mesmo é Muriaé, Minas Gerais. Mas essa paisagem linda, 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 é, muito linda. Olha bem. Ó. Adoro os cantos dos pássaros. E finalizando, vou focar bem aqui, ó, onde eu mais amo. Ó, que linda. As plantinhas da Rosane Ferreira. É, tão lindas, bem cuidadas. Com certeza aí. Obrigada aí, amigos, que estão chegando no cantinho da Rosane Ferreira. Obrigada pela amizade sincera aí, tá? Quem não é inscrito no meu canal, se inscreva, se deixe lá um comentário, né? Acione o sininho primeiro, né? E deixe lá um comentário aí. Se gostou das minhas plantas, pois é. Fique por aqui mesmo, tá? Obrigada, amigos aí. Eu não deixo de me apaixonar, tá, gente? Olhe bem o que eu mostrei para vocês conhecerem, né? Passo a passo das minhas plantinhas preferidas. É, olha bem, ó, essa espada de São Jorge aqui vai crescer bastante, tá novinha em folha, eu comprei um vaso, ó, só pra plantar, é, vou ficando por aqui, tá, obrigada aí, tá, ótimo dia, que Deus abençoe a cada um de vocês aí, fui.